A Torre do Relógio na Avenida Goiás, em Goiânia, está sendo restaurada. Foram investidos quase R$ 700 mil para a recuperação do monumento histórico que foi tombado pelo IPHAN em 2003. Inaugurada durante o batismo cultural de Goiânia em julho de 1942, a Torre do Relógio é um dos mais antigos pontos de referência da cidade. O monumento está localizado na Avenida Goiás, próximo à Praça Cívica. Neste ano, a torre vai ser completamente restaurada pelo Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, o IPHAN. A necessidade da reforma veio após uma ação de conservação que teve início em agosto do ano passado. Essa ação ela durou de agosto de 2019 até o mês de maio de 2020. Nessa ação estava previsto fazer uma limpeza das fachadas do relógio e alguns ensaios de laboratório e ensaios no local para identificar como que estava a situação do bem, né, avaliar esse estado de conservação. E aí foi nessa ação de conservação que foi identificada essa necessidade de uma ação, de uma intervenção mais restaurativa mesmo. As obras já iniciaram e devem ser concluídas em 7 meses. O IPHAN investiu R$ 685 mil para a restauração do monumento. A construção vai garantir o restauro dos elementos geométricos, arquitetônicos, restabelecendo seu estado de preservação e conservação. E, por último, a reativação do relógio. A Torre do Relógio é um dos componentes construídos com a finalidade de trazer modernidade aqui para a capital. O monumento faz parte do conjunto arquitetônico Art Deco e urbanístico de Goiânia, reconhecido pelo IPHAN como Patrimônio Cultural Brasileiro. Além dele ser parte, né, ele é pertencente do acervo arquitetônico e urbanístico Art Deco, né, de Goiânia, ele compõe esse conjunto. Ele hoje é um dos únicos monumentos que preserva ainda o revestimento em pó de pedra na sua fachada, que é um revestimento que, pelos indícios históricos que a gente tem de outros bens, esse revestimento existia em outros bens, mas foi se perdendo ao longo do tempo, foi sendo utilizado outro tipo de revestimento, e no caso a Torre do Relógio é a que ainda preserva. O acervo arquitetônico e urbanístico Art Deco de Goiânia foi tombado pelo IPHAN em 2003. O conjunto urbano inclui 22 edifícios e monumentos públicos, sendo a maioria deles no centro da cidade.